Oh, wow. I did it, okay.
This is Daddy Agade. He are going on Baba today. He are the star of my journal. He are super the star of me. Baba my journal, go, go. If I'm well, I'm more of I am. From a post to be let us say, oh, baby, come here, my papa to be. To be a quad, to be a quad, to be a quad, to be
Juro não arrelo, a jaca leva um pai que é seu caminho. No balatia, no pipa na loicata. A minha vida sai, não vai demorar. O que cabe é se eu não. Procurar dentro do que é pra mim, compra tudo, deixa eu ver. Mas eu fui atuar. E balão, homem, bem vindo. Olha aqui, o mundo vai aqui pra mexer. Olha o mundo vai aqui, vem aqui. Olha o balão. Thanks for watching this video. Please don't forget to click on subscribe button. Kindly comment and share. We drop new videos daily. Thank you. God bless you.